Oi pessoal, meu nome é Isabel Dias. Eu vou cantar uma música de MLP. E o nome da música é O Que Minha Bela Marca Quer Dizer. Se vocês colocarem O Que Minha Bela Marca Quer Dizer, pode ser que apareça a minha foto na imagem para vocês verem esse vídeo que eu estou fazendo. Vamos lá? Os bichos não me escutam, não me obedecem mais. E fazem seus barulhos pra poder nos irritar. Eu tenho que pará-los, bem como podem ver. Esse é o meu destino, sim. Pois é o que minha bela marca quer dizer. Eu faço palhaçadas pra que riam pra valer. Mas eu já tentei de tudo, até agora fracassei. Eu tenho que alegrá-los e a todos entreter. Esse é o meu destino, sim. Pois é o que minha bela marca quer dizer. Não ligo quando colho frutas e não gosto de arar. Por mais que eu tente a calha, velho, não consigo remendar. É tudo estar em meu lugar, tem tanto pra fazer. Mas esse é o meu destino, sim. Pois é o que minha bela marca quer dizer. O que é isso que eu fiz vestido? Pode ser, mas não parece. Isto é que estou muito estresse. Me dê uma ajuda com a bagunça que aprontei. O meu destino não é legal, mas é o que minha bela marca quer dizer. Como eu amo as estações, mas todos têm preocupações. O gelo em todo mundo, que o sol queimou demais. Eu sempre vou cantar pra que possam perceber que esse é meu destino, sim. É o que minha bela marca, é o que minha bela marca quer dizer.